O lobisomem da Vila Jaguará. História baseada em fatos reais. Você acredita em lobisomem? Não? Será que ele realmente existe? Seria ele o sétimo filho homem não batizado de uma única mãe? Ou fruto de um relacionamento de um padre e uma freira? Ocorre que a lenda do lobisomem conta com relatos em todos os cantos do Brasil. E aqui, na incrível Jaguará, não são poucos. Acompanhe agora o que pode acontecer com quem maltrata animais indefesos. E conheça o lobisomem da Vila Jaguará. Noite de lua cheia. Uma sexta-feira do verão de 1975. Chovia torrencialmente. E mesmo assim, podia avistar-se um enorme cão preto, uivando, em frente a uma casa muito antiga e simples, nas imediações do final da antiga rua Turvo, na época a principal rua da vila, bem próximo à margem direita do rio Tietê. Naquela casa, com aparência de abandonada, morava sozinho um tal de Senhor Prado, com cerca de 50 anos de idade, solteiro e caminhoneiro por profissão. Prado era um sujeito de poucos amigos, não conversava com os vizinhos, sempre de semblante carrancudo e com hábitos que já haviam lhe ocasionado vários problemas e brigas com os moradores locais. Ocorre que Prado odiava gatos e cães, e não raro jogava pedras e pedaços de paus nos animais que se aproximavam de sua casa, para a irritação geral dos locais. Próximo à casa de Prado havia um local de descarte de entulho, e como na época o serviço de coleta de lixo era bastante irregular, não raro alguns moradores jogavam lixo doméstico ali, o que atraía, sobretudo, vários animais em busca de restos de comida. Mesmo viajando muito e ficando por longos períodos ausente, Prado não suportava a presença dos animais perto de sua casa. Isso quando não adentravam seu quintal e, eventualmente, eram surpreendidos por tiros pro alto de um velho revólver calibre 22, de propriedade de Prado, para o tormento dos moradores, que além de acharem aquilo um exagero, não concordavam de forma alguma com a agressividade de Prado para com aqueles inofensivos animais, muitos que eram de propriedade dos próprios vizinhos de quarteirão. Pior do que isso, era o fato de que muitos filhotes eram abandonados em caixas de papelão naquelas proximidades, muitas vezes no quintal de Prado, que simplesmente ficava muito furioso. Recolhia as caixas, atravessava a marginal local e as depositava à margem do córrego Sintra, que passava próximo dali e deságua no rio Tietê. Tamanha crueldade, pois como o tráfego de veículos já era intenso naquele trecho da marginal, muitos daqueles filhotes podiam morrer atropelados ou afogados nas águas sujas do córrego.
Por muitas vezes, os moradores locais observavam a cena e iam resgatar os animais, procurando na sequência arrumar alguém que pudesse os adotar. A despeito das várias brigas e inimizades que Prado arranjou com os moradores locais, em razão da detestável prática, o homem não se regenerava e não tolerava, em hipótese alguma, que aqueles animais rondassem sua casa. Certo dia, alguém deixou num terreno baldio, próximo à casa de Prado, uma caixa com um filhote de cachorrinho preto, que latia sem parar, pois devia ter menos de 2 meses. Prado estava ficando louco com os latidos do filhote, e assim que localizou a caixa, não teve dúvida. Tratou de levá-la para as proximidades do córrego e dispensar o incômodo do cachorrinho. Ninguém sabe qual foi o destino daquele filhote, mas na quarta-feira subsequente, um enorme cão preto passou a uivar longamente na noite que seguia, em frente à casa de Prado, que tão logo saía da casa, mas ao chegar até o portão, o cão simplesmente sumia sem deixar rastro, como se lá nunca tivesse estado. Segundo o relato de alguns antigos moradores, aquele não era um uivado de um cão comum. Era alto demais e podia ser escutado por vários quarteirões. Segundo alguns locais que fizeram contato visual à distância com aquele animal, ele se mantinha ereto em 2 patas quando uivava. Após o 3º dia que o cão uivava naquele local, Prado resolveu deixar o portão de madeira aberto e ficou de campana na sala da casa, armado com seu revólver e à espera do barulhento cão preto. Naquela sexta-feira, chovia muito forte e Prado concluiu que dessa vez o cão não iria aparecer. Então se recolheu e foi se deitar. Mas perto de pegar no sono, ele escutou novamente o estridente uivo de longo alcance e saiu em disparada para ver se dessa vez encontrava um animal debaixo da chuva mesmo. Quando Prado atingiu a altura do quintal, teve a impressão de que o enorme cão estava de pé e correu em direção à marginal local, para o lado do córrego, e então correu na mesma direção com sua arma em punho, tentando acertar o animal. Todavia, com muita dificuldade, em razão da falta de iluminação e da forte chuva que caía. Nervoso e com a visão bastante prejudicada, Prado tentou atravessar a marginal local. Pouco depois, um caminhoneiro que dirigia uma carreta Scania e passava devagar por aquele local, avistou um corpo caído em meio à marginal e resolveu parar para prestar socorro. Aparentemente, o homem estava morto há pouco tempo, pois seu corpo ainda estava quente, todo ensanguentado e com a camisa toda rasgada e com marcas de garras profundas por todo o corpo. Apesar de morto, os olhos daquele homem permaneciam abertos e petrificados. O motorista, muito nervoso e assustado, foi para a margem da Marginal Expressa
e acenou para uma viatura policial, que prontamente parou e tomou ciência da situação. Questionado pelas autoridades se tinha atropelado aquele homem, o motorista declarou que apenas observou aquele corpo caído ali e parou para prestar socorro. Também declarou que não viu nenhum cão preto e não conseguiu ver se Prado estava com uma arma nas mãos, pois além da falta de iluminação pública no local, dirigia debaixo de forte chuva e não dava para ver quase nada a mais de 5 metros de distância. Perto do local onde o corpo de Prado foi localizado, alguém espetou uma cruz de madeira no solo, que logo foi arrancada, partida ao meio e lançada a meio à pista da marginal local. Segundo o depoimento de um morador vizinho do falecido, nos dias em que seguiram, foi avistado um enorme cão preto, conduzindo um filhote pela boca, em direção oposta à abandonada casa do Sr. Prado. E nunca mais ninguém ouviu o enorme cão preto uivando naquele local. O Coveiro Tião. Não resta dúvidas de que o cemitério municipal da Lapa, ou Goiabeira, como é conhecido, é o palco de muitos fenômenos inexplicáveis, desde sua origem, há mais de um século, no ano de 1918. Segundo ocultistas, isso se deve em parte ao fato dele ter sido inaugurado às pressas, em razão do surto da gripe espanhola daquele ano, onde era necessário o sepultamento das vítimas o mais rápido possível, muitas sendo sepultadas sem os rituais de velório, a encomenda do corpo e até sepultamentos de pagãos e vítimas de suicídio e etc. Estamos numa manhã de 1988 e Sebastião da Silva, muito religioso, conhecido como Coveiro Tião, está recebendo a programação de sepultamento de Alberto Majoretti, encarregado do setor de prontuário do cemitério da Lapa, que assim fala: hoje teremos um sepultamento na campa de número 17 da Rua Untian, uma das mais antigas do cemitério, que estava há anos abandonada e foi recentemente adquirida por uma nova família. Entretanto, temos que fazer a remoção dos restos mortais de um único sepultamento, ocorrido no ano de 1937. Vá adiantando os trabalhos, que já lhe passo as instruções de remoção para uma gaveta do muro. Tião termina de tomar o seu café, pega a sua sacola de ferramentas e se dirige para a campa de número 17. Ao chegar, nota que a campa de cimento não tem nenhuma instrução. Está com a portiola de metal chumbada na parede frontal. E ele remove a portinhola com a ajuda de um pé de cabra e, para sua surpresa, encontra outra parede de tijolos, lacrando o acesso às gavetas. Na parede tem uma cruz preta estranha, com uma inscrição: Non prevaricator sigillum. Tião arranca e começa a quebrar a parede de tijolos. Ele remove parte da parede que está muito dura e observa que não há nada em nenhuma das gavetas. Então pega a cruz e vai até o almoxarifado buscar uma marreta para fazer a remoção do restante dos tijolos. Ele se dirige ao prontuário, mostra a cruz para Alberto e exclama: "Poxa, meu chefe, naquele túmulo não tem ninguém, só essa cruz velha e uma parede de tijolos dura que estou derrubando." Assim, Alberto responde:
Tião, é uma campa muito antiga. Vou ter que verificar no livro de assentos de 1937 quem está lá e depois te passo as instruções. De volta a campo, Tião encontra um homem de meia idade usando um terno e chapéu que se dirige a ele e assim diz: Bom dia, senhor. Me chamo Gabor Cavax e preciso saber como saio deste lugar para pegar um bonde que me leva até a rua Conselheiro Ribas em Vila Anastácio. Dia, senhor. Eu sou o coveiro Tião. Olha, para sair daqui é só andar toda a vida reto. O senhor chega no portão na frente. Aí o senhor atravessa a rua e pega o busão do outro lado à sua direita. O homem toma aquela direção e assim agradece. Obrigado pelas informações, senhor Tião. Tenha um bom dia de serviço e até mais ver. Tião observa e pensa consigo. Poxa, era só o que me faltava. Uma parede dura dessa, o túmulo tá vazio e agora me aparece um cabra perdido com o nome de Gabor. Pouco depois, Alberto chega com o papel em mãos e diz: Achei o assentamento, Tião. Essa era a campa de uma família húngara. Perguntei ao administrador do cemitério, que sabe latim, e ele me disse que nessa cruz está escrito: Não rompa o selo. Aqui foi sepultado em 1937 o senhor Gabor Cavax, mas não diz qual foi a causa da morte. Tião largou a marreta e saiu correndo gritando: Creio no Deus Padre Todo-Poderoso. Tá amarrado. Segundo Alberto, que ficou sem entender nada, naquela semana Tião não voltou ao trabalho. E agora Alberto quer saber por que diacho o túmulo de Gabor Cavax teria sido selado. Boa noite. Tudo bem com vocês? Vou contar um caso de lobisomem que foi presenciado pelo meu falecido avô e minha avó, que está viva ainda. Mas o caso que vou contar aconteceu na época de 1995, quando minha avó comprou uma chácara no condomínio em Alumínio, interior de São Paulo. Sendo esse condomínio se dividia em dois. Esse condomínio tinha uma cachoeira, 2 lagos, e a chácara da minha avó ficava na última rua desse condomínio. Para você ir até o outro condomínio, tinha uma pequena portaria, só dava para ir a pé. Se quisesse ir de carro, teria que sair do condomínio e dar uma volta. Nesse condomínio próximo, a cachoeira era cemitério de índio. Mas isso é uma história para outra hora. Vamos voltar ao caso. Morávamos em São Roque. Geralmente, íamos na cachoeira final de semana. Meu tio combinou com seus amigos de ir passar de quarta até domingo na chácara, pescando, fazendo churrasco. Uma sexta-feira santa, resolveram ir pescar no lago. O lago ficava na entrada do condomínio e a chácara da minha avó na última rua. Então eram 8 ruas para chegar no lago, contando com a rua da chácara da minha avó. Meu tio e seus amigos acabaram ficando até tarde no lago pescando. Deu a hora grande. Para quem não sabe o significado, meia-noite. Então resolveram ir embora.
Eles foram caminhando e quando faltava uma rua para chegar na chácara da minha avó, viram no meio da esquina, na rua, uma briga de cachorros. Os cachorros estavam tentando pegar um bicho preto grande. Daí esse bicho olhou para eles e veio para cima. Sei que cada um correu para um lado. Meu tio correu para o outro lado, seus amigos para outros lados. Sei que um deles se machucou passando no arame farpado. Só sei que conseguiram chegar na casa. Correram e se fecharam por dentro. Colocaram até um sofá na porta. E o bicho chegou logo atrás. Ficou uivando por volta da casa e demorou muito para ir embora. Nesse condomínio, minha irmã já viu o fantasma de um índio. Já vimos bola de fogo que ficava rondando por volta da casa. Já vimos OVNI. Pena que em 2000 minha avó vendeu a chácara. Sonho em ainda ir nesse condomínio só para ver o que restou da chácara. Essa história quem contou foi meu tio. E ele jura que era um lobisomem. Não duvido, pois o falecido irmão do meu avô morava do outro lado do condomínio e ele contava cada história que aconteceu no outro. E aí, quem topa lá fazer uma visitinha? A árvore da morte. Eu morava num sítio onde no fundo dele havia um pé de manga enorme. Havia uma história que embaixo daquela mangueira existia algo vivendo lá. Disse um velho sábio que 3 garotos mais ou menos entre 16 e 17 anos desafiaram a morte, dizendo que quando a morte viesse buscar, eles que iam enganar ela. Andando na rua, eles encontraram um senhor de bastante idade. O senhor os cumprimentou e eles o perguntaram: como o senhor enganou a morte? Não enganei, respondeu o senhor. Apenas não chegou minha hora. Mas, se vocês quiserem saber se conseguem enganar ela, lhes direi uma coisa. Vai em linha reta, embaixo de uma mangueira terá um guidar cheio de moedas de ouro. Seguiram o que o senhor tinha lhes dito. Chegando lá, eles encontraram. E para comemorar, um deles se ofereceu para buscar umas bebidas. Enquanto isso, os outros 2 tinham ficado para guardar o resto das moedas. Mas eles estavam armando para matar o outro e dividirem as moedas entre si. Porém, o garoto que tinha ido buscar as bebidas também pensava a mesma coisa. Ele então colocou veneno no jarro de vinho e levou. Chegando lá, os 2 mataram o garoto a pauladas e pedradas. E para comemorar a morte de seu amigo, eles resolveram tomar o vinho que o mesmo tinha levado. Assim, morreu todos os 3 em uma pancada só. Há rumores que se ouve vozes de lamento na mangueira até os dias de hoje. A noiva. Um jovem casal se casou e após o casamento realizaram uma recepção na casa da avó da noiva. Toda a família e amigos estavam lá. Eles riram, dançaram, cantaram até tarde da noite. Após a recepção do casamento, os convidados decidiram jogar um jogo de esconde-esconde. A brincadeira, claro, iniciou com o noivo, pois ele foi sorteado para tapar os olhos. Assim que o mesmo tapou os olhos, ele começou a contar até 100. Enquanto a namorada e os outros convidados saíam correndo do quarto e procurando um local para se esconder.
Finalmente, o noivo encontrou todos, menos a sua linda namorada. Os outros convidados então resolveram ajudar o noivo a procurar sua namorada. E assim foi. Cada um foi para um lado, gritando o nome da jovem, e nada. Eles começaram a se sentir cada vez mais desconfortáveis, pois não conseguiam encontrar nenhum vestígio dela. Então eles pararam de procurar e todos assumiram que a garota fugiu e deixou o marido. Com o passar das semanas, o marido aceitou que sua linda esposa tivesse dúvidas sobre o casamento. Assim decidiu esquecer e seguir em frente. Alguns anos depois, uma faxineira estava varrendo o sótão da casa quando encontrou um baú velho. Por curiosidade, abriu e dentro encontrou uma jovem vestida de noiva. Também havia uma aliança em um de seus dedos ósseos. Era a noiva desaparecida. Ela deve ter se escondido na mala e se trancou acidentalmente. Era impossível dizer se ela tinha morrido por falta de ar ou por fome, mas seu rosto estava congelado em um grito silencioso. Desde aquele dia que ela foi encontrada, a noiva começou a aparecer sempre às 3 da manhã, sentada ao lado da cama de todas as pessoas que ouviam sua história e não compartilhavam. Quem era? Dizem que em hospitais acontecem muitas coisas estranhas, que é um local considerado pesado, local de muito sofrimento, raiva, revolta, enfim, coisas consideradas negativas. E posso garantir que isso é um fato. Conheço muita gente assim como eu, que já passou por algumas situações no mínimo estranhas ou inusitáveis. Aquele plantão estava sendo terrível, estressante, trabalhoso e agitado. De tudo aconteceu um pouco naquele dia. Desde uma arranhadura de gato a um dedo amputado por máquina. A grande emergência lotada. Para variar, as avaliações chegando, medicações a serem conferidas, pós-operatórios a receber, pacientes a serem transferidos, entre outras atividades que é de responsabilidade de uma enfermeira de grande emergência no hospital público. Além, é claro, do déficit do RH que dispunhamos. Bem, eu e minha colega de plantão combinamos o horário de nosso descanso. Como eu estava fazendo 24 horas e bastante cansada, preferi ir no primeiro horário, que seria das 23 horas e voltaria às 3 da manhã. Decorreu assim o plantão. Após realizar o meu serviço, finalmente deu minha hora. Fui para nosso estar e o mesmo estava escuro, e notei que só havia uma pessoa já deitada, que seria a enfermeira colega de clínica médica. As camas são marcadas por setores, ou seja, cada profissional com sua cama. Assim, sabemos de que cama tal era da enfermeira, e assim por diante. Sua cama ficava virada para a parede. A colega estava coberta e deitada de lado, também virada para a parede. Eu me deitei dando aquela espreguiçada boa e virei de lado, pegando o celular para dar uma olhada. Como vi que a colega se mexia na cama, falei com ela. Poxa, que plantão, hein? Ela respondeu com uma voz meio diferente, pausada e meio fanhosa.
É verdade. E vai piorar. Se prepara. Eu respondi. Credo, bate na madeira, amiga. Perguntei também se ela estaria resfriada, pois sua voz estava diferente. Daí não obtive mais resposta. Chamei novamente e ela não me respondeu. Quando me virei e olhei para a cama da colega, a mesma se encontrava-se vazia e forrada, com os lençóis esticados. Não acreditei naquilo. Levantei, olhei ao redor e só eu me encontrava no estar. Todas as camas estavam vazias e forradas. Ao mesmo tempo que constatei aquilo, alguém adentrou ao estar apressadamente. E pasmem, era a referida colega que eu vi. Ou pensei ter visto deitada e que conversava comigo. A colega entrou, esbaforida, apressada, me chamando e referindo que precisávamos ir ao trauma, ajudar os outros colegas enfermeiros, pois havia chegado, trazido pelos bombeiros, várias vítimas de um grave acidente automobilístico ocorrido na linha amarela. Permaneci estática e pasma, pois jurava ter conversado com esta colega minutos atrás. Foi em centésimos de segundos aquele ocorrido. Fiquei atordoada. Aliás, até hoje sinto aquela sensação de espanto de quando me vi sozinha naquele recinto. Com quem eu teria conversado? Com que finalidade fizeram aquilo? Deixei para pensar posteriormente, pois havia muito serviço me esperando no trauma do hospital. Sei que conversando com uma colega de plantão sobre o assunto, a mesma me informou que isso já havia acontecido com ela por umas 3 vezes e me aconselhou a se acostumar, pois todos que trabalham nessa área, uma hora ou outra, vão passar por uma situação sobrenatural. Olá, eu me chamo João. Eu desejo fortemente que tudo que eu presenciei minutos atrás seja uma ilusão causada pelo excesso de bebida. Afinal, como tudo aquilo poderia ser real, e cá estou eu, mais uma vez, falando comigo mesmo. A atmosfera desse cemitério me incomoda constantemente, mas eu sempre fui tão cético. Eu não acredito. Quero dizer, eu não acreditava em assombrações, mas agora eu tenho minhas dúvidas. De uma coisa eu sei, eu nunca, jamais, em hipótese alguma, andarei à noite pelo cemitério novamente. Aquilo era mesmo um bode preto? Oh, com certeza era. Ele surgiu do nada, de cima do túmulo, bem ao meu lado, quase encostando em meu braço enquanto movimentava sua cabeça para cima e para baixo, soltando faíscas de sua boca raivosa. Eu podia ver a terra das covas se movimentando, como ondas do mar, um mar de terra sobre as lápides. Aqueles movimentos davam a impressão de que os defuntos iriam sair de seus abismos fúnebres. E os corvos, sinistros, pareciam estar zangados comigo, desgraçados. Eles me aborreciam com aquela gritaria infernal e não paravam de me seguir, voando de sepultura em sepultura, conforme eu corria para me distanciar deles. Que noite terrível! Corvos, bode preto, covas em movimentos. Ah, e os ratos, grandes ratos negros, ameaçando me atacar,
Criaturas nojentas. Calma, respira e para de achar que está louco por falar sozinho. Todo mundo faz isso. Isso não é problema algum. Você só está assustado e sem ninguém para conversar. Preciso desabafar comigo mesmo, já que ninguém acreditaria em nada do que eu disse. Preciso voltar ao meu aposento. Mas e a roseira que fica ao lado da minha porta? Por que diabos eu tinha que morar em um quartinho dentro do cemitério? Nada me perturba mais do que aquela roseira. Nem mesmo os vultos negros correndo entre as lápides. Nem mesmo as gargalhadas maléficas que penetravam em meus ouvidos. Nem aquele ser que me observava de cima dos galhos secos, com aqueles grandes olhos brancos iluminados, dando a impressão de que iria saltar e me perseguir assim que eu passasse por debaixo da árvore onde ele estava. Ah, como eu poderia me esquecer daquela cruz de lata velha, ardendo em chamas? Tudo é muito apavorante. Eu só queria voltar para o meu aposento. Mas aquele rosto camuflado na roseira, envolto por rosas e espinhos, me observando com seu bizarro olhar mortífero, bem ao lado da porta de entrada do meu humilde lar. Como eu poderia me aproximar? Aquele rosto vermelho me paralisou, com seu olhar penetrante e intimidador. Enormes olhos negros, sem desclarear, havia somente a escuridão naquele olhar. Se o demônio tem um rosto, era aquele rosto da roseira. Um rosto humano, porém de outra dimensão. Jamais esquecerei do momento em que aquele rosto abriu sua enorme boca com eficaz elasticidade, deixando aparente as trevas que havia em seu interior. Foi a visão mais maldita que eu já vi em toda a minha vida. E o berro assustador, o berro que aquele rosto deu, ecoando por todo o cemitério, abrindo cada vez mais sua boca tenebrosa, berrando em agonia, emitindo um som ardido, se cumprimentando como um som que era idêntico ao de uma buzina de navio. Vamos lá, eu preciso voltar ao meu aposento. Afinal, sou o coveiro deste cemitério e devo enfrentar qualquer tipo de assombração. Vamos, você consegue. Coragem. Falta pouco. Só mais alguns passos. Evite olhar para a roseira e entre em seu aposento o mais depressa possível. Mas que diabos aquele vulto faz parado em frente à minha entrada? Por que ele aponta o dedo naquela direção? Pelo jeito essa noite não conseguirei entrar naquela porta. Tudo bem, eu vou jogar o seu joguinho. Talvez essa seja a única forma dessas criaturas me deixarem em paz. Vou obedecer e ir em direção ao local que ele está apontando. Espero não ser uma cilada, pois estou muito assustado, principalmente agora que esse vulto das trevas resolveu me seguir. Seus passos, apesar de lentos, transmitem sons parecidos com o de um trovão, e isso me amedronta. A cada passo que a criatura dá, o som abafado de trovão demonstra que ele está cada vez mais próximo, quase colado em minhas costas. Seria uma ideia eu sair correndo? Melhor manter a calma e continuar andando. Finalmente, parece ser aqui o local que ele apontava. Agora preciso entender por qual motivo ele me trouxe até esta sepultura. Não, isso não é verdade. Isso é impossível. Estão de brincadeira comigo. Parem de rir. Parem.
Seus desgraçados, eu sou o coveiro. Eu tenho certeza que enterrei 3 pessoas hoje à tarde. Como posso estar morto há 5 dias? Quem colocou meu nome nessa lápide? Eu não estou morto. Não estou. Não! Pesadelos. Minha tataravó morreu em uma manhã cinza de inverno de 1974. A medicina naquela época ainda era muito precária. As pessoas tinham que confiar somente no olho clínico do médico. Fizeram um velório ali em casa, como era de costume, e a enterraram antes do anoitecer. Meu tataravô, desolado, voltou para sua casa. A morte levara sua parceira de tantos anos, e agora ele seria um solitário, já que os filhos eram adultos, casados, cada um tinha sua própria vida. Já era de noite, quando ele estava na cozinha, iluminado somente por um lampião e algumas velas acesas na mesa de jantar, tentando fazer algo para comer no fogão a lenha, quando escutou minha tataravó chorando no quarto, chamando seu nome. Ele ficou petrificado no lugar por alguns minutos, até que criou coragem, pegou o lampião e foi andando devagar até o quarto. À medida que ele ia se aproximando do quarto, o choro diminuía. E quando ele chegou lá, o choro parou completamente. Iluminou o quarto vazio e se assustou ao ver que a cama estava bagunçada. Mas ele tinha certeza de que estava arrumada antes de ir para o enterro. Quando ele virou de costas para voltar à cozinha, o choro começou de novo. Ele colocou a mão com o lampião para dentro do quarto, mas pouco pôde ver, pois a luz era muito fraca para iluminar todo o ambiente. Foi andando devagar em direção à cama, passo a passo, tentando ver algo. A primeira coisa que viu foram as pernas da minha tataravó. Estavam cinza e se contorciam na cama. Meu tataravô teve vontade de iluminar o resto do corpo, mas o medo falou mais alto e ele saiu correndo em direção à cozinha. E a voz chorosa que dizia: Emiro, me ajuda. Foi silenciando até calar-se. Ele saiu da casa e ficou na varanda por horas, sentado em sua cadeira e fumando seu cachimbo. Nervoso e aterrorizado com os acontecimentos, não tinha coragem de voltar para dentro de sua própria casa. Por um pouco, podia ir para a casa de um dos filhos, porque eles moravam longe. Acabou pegando no sono, já em alta madrugada. O pesadelo que se seguiu foi horrível. Minha tataravó estava viva dentro do caixão, arranhando a tampa, tentando cavar uma saída, enquanto suas unhas se desprendiam de sua carne e sua boca buscava o ar que ali já não existia mais. Pouco a pouco, ela foi perdendo as forças, até que seus olhos se arregalaram e seu corpo deixou de buscar o desejado oxigênio. Ele acordou na varanda, sufocando, como se ele mesmo estivesse dentro do caixão. Desesperado,
o pobre rolava no chão em busca de ar, que aos poucos foi lhe voltando. Quando estava mais calmo e controlado, decidiu ir até a casa de um de seus filhos e contar o ocorrido. Foi até a casa do meu tio-avô Ramiro, que o acalmou, dizendo que era somente sonhos e que ele estava impressionado por causa de sua recente perda. Não satisfeito, ele foi até o delegado da cidade e pediu a exumação do corpo, que lhe foi automaticamente negada por não haver nenhuma razão convincente, além de uma visão ou pesadelo como todos acreditavam. Nos próximos dias, ele teve o mesmo pesadelo e a cada vez parecia ser mais real. E todos os dias ele voltava na delegacia para pedir a exumação do corpo, que lhe foi negada até o dia em que ele, chorando de desespero, na frente do delegado. E assim, comovido com o semblante desesperador de meu tataravô, este lhe concedeu o pedido. Quando abriram o caixão, todos gritaram de terror. Tudo estava como meu tataravô tinha sonhado. A tampa do caixão arranhada, minha tataravó sem unhas, com a boca e olhos escancarados. Foi a cena mais assustadora que todos ali presentes já haviam testemunhado. Foto na lápide. Dois amigos que há muito tempo não se viam resolvem se encontrar. Já era tarde e a lua cheia havia assumido seu papel no céu. Fred chegou naquela noite de viagem e ligou para Carlos ou buscar para dar uma volta. Na frente do cemitério, os dois amigos conversavam dentro do carro. Rodava um boato por toda a cidade de Sombras do Carvalho que quem fosse no cemitério à exata meia-noite encontraria a figura fantasmagórica de uma velha frente a um dos túmulos. Todos na cidade, pelo menos todos os desocupados, já haviam ido comprovar o assustador mistério da velha chorosa. Carlos não queria ir sozinho. Então, a chegada de Fred veio bem a calhar para a situação. Vamos entrar de uma vez, Fred. Essa merda de carro não tem aquecedor. Estou congelando parado aqui. Eu não, Carlos. Você tá louco. Você acha que eu vou pôr meus pés lá dentro? Ainda mais que é de noite. Que droga, Fred. Já viemos até aqui. Temos que ver. Todos já viram. Vai você. Eu vou ficar aqui mesmo. Tenho mais medo do cemitério que da morte. Não entro aí nem morto. Tá bem, FDP. Já deveria imaginar que um amarelão como você não teria coragem. Me espere aqui então. Mesmo com medo, Carlos entrou no cemitério, mas não sabia onde ir, pois nunca havia ido até lá. Os caminhos eram todos iguais, goelas cercadas de túmulos ornados com estátuas de anjos decadentes
que o fitavam a cada passo que dava. O cheiro de flores em decomposição e cera de vela se somavam ao medo embrulhado em seu estômago. Com exceção dele e dos túmulos, tudo ali parecia vazio. Mas agora, apenas a alguns passos de distância, ele via uma senhora agachada chorando, frente ao túmulo não muito velho. Ele ficou congelado, tão estático quanto os anjos e santos de gesso nas lápides ao seu redor. O medo lhe amoleceu as pernas e sentiu que cairia se tentasse fugir. Seu coração batia tão forte que imaginava que o som das batidas poderia a qualquer hora chamar a atenção da velha. Foi então que aquela criatura sinistra se virou, lhe olhou nos olhos e, com voz gasta pelo choro, o chamou. Venha, Carlos. Achei que uma hora encontraria você por aqui. Carlos conhecia aquela voz. Seu corpo tremia, mas ele não podia evitar. Precisava chegar mais perto. Ele se aproximou. Agora estava ao lado do túmulo. Então o terror tomou conta do seu corpo, pois viu a velha e viu a foto na lápide. Fred tomou um susto quando Carlos entrou rápido no carro. Você estava demorando, cara. Achei que tinha resolvido ficar por lá. Sabe, né? Aí já se acostumando com o lugar. Vamos, cara. Fala alguma coisa. Seu rosto está mais branco que minhas provas de matemática. Que merda, Fred. Eu vi, cara. Vi o túmulo. A senhora que todos falam. Ela estava lá, mas... Já sei, Carlos. Vai me dizer que a velha estava chorando, aí você viu a foto na lápide e era a foto da velha. Ah, conta outra. Foi muito pior do que isso, Fred. A velha que vi era sua mãe e a foto da lápide não era dela, era sua.